Mais sobre o robô Armageddon da equipe Thunderheads. O Armageddon é um robô da categoria Featherweight, 13,6 kg, e era o segundo robô dessa categoria que a equipe já fez na história dela. Bom, ele é um robô do tipo Drum, ou seja, ele tem como arma de impacto um tambor, que ele pesa aproximadamente 1,6 kg e gira numa velocidade de mais ou menos 9.500 rotações por minuto. O robô ele é todo feito de material 4340, tratado a 46 Rockwell C. A usinagem dele foi feita integralmente pela empresa Toyomatic, nossa patrocinadora, e ele tem um formato um pouco diferente, que foi desenvolvido a partir de simulações para ver se ele aguentaria mesmo os impactos a quais ele seria submetido. O eixo que apoia ele é também feito de material 4340, tratado a 46 Rockwell C, porém, após o processo de têmpera, ele sofre também o processo de cementação, que aumenta a dureza superficial do material, para que o eixo não se deforme com os impactos, dado a característica dos rolamentos que seguram o tambor, que são rolamentos de rolo. O sistema que move o tambor ele é formado por um brushless, que ele é biapoiado por uma caixa também, é uma caixa de alumínio 7075 T6, e o diferencial desse sistema é que ele não é fixo na base do robô, mas sim na parede traseira do mancal, o que permite que luta após luta a gente recalibre a tensão das correias por meio do aperto de apenas 4 parafusos. O que faz com que no próximo combate ele sempre seja com a tensão ideal no sistema da arma. O restante da estrutura é inteiro feito de 7075 e possui como característica uma parede interna para aumentar a rigidez do sistema e alguns tipos de armadura. Aqui na frente vocês podem ver duas ombreiras pretas de plástico UHMW, elas são o que a gente chama de partes de sacrifício, que é o que significa que elas são feitas para tomar porrada mesmo e elas são um material mais leve e mais barato que o alumínio, o que absorve os impactos das porradas dos adversários e depois de duas ou três lutas a gente simplesmente troca ela e o robô continua com sua integridade física intacta. Além do sistema de armadura ablativa, a gente tem também um sistema de armadura formado por uma mistura de materiais. No caso aqui a gente tem uma cantoneira de aço inox junto com uma chapa de Kevlar, que protege os cantos dos robôs contra os impactos sem aumentar muito o peso do sistema. Outra característica do Armageddon é a otimização topológica que a gente faz na sua thumb e na sua base. Como vocês podem ver, ela é toda aliviada, ou seja, ela tem vários alívios de peso feitos de maneiras não muito intuitivas, que vem a partir de um software de otimização topológica que nos mostra onde eu posso tirar material sem comprometer a resistência da minha chapa. Bom pessoal, agora eu vou falar um pouco sobre a parte elétrica do Armageddon. Os motores da locomoção que a gente usa são os motores Evolt Style, e eles têm uma tensão nominal de 18 volts, potência aproximada de 1 kW. Como a rotação deles é muito alta, nós utilizamos uma caixa de adição de 17:1, com rodas de 3,5 polegadas para chegar a valores ótimos de torque e velocidade na locomoção. Agora falando um pouco sobre o motor da arma, nós utilizamos um brushless com potência máxima de 2 kW, que move o tambor a uma rotação final de cerca de 9.000 RPM. A bateria que nós utilizamos é uma Bipo 6S, bateria de lítio polímero 24 volts, capaz de fornecer até 160 amperes, mais do que o suficiente para alimentar todo o robô. A eletrônica da locomoção é um projeto inteiramente da equipe Thunderheads e é capaz de controlar dois canais, aguentando tranquilamente os 20 amperes aproximados de cada motor durante os combates mais intensos e dando conta de fornecer até 240 amperes de pico. Já a eletrônica controladora do Brushless é uma BESC de 100 amperes contínuos, capaz de fornecer até 120 amperes de pico. Bom, esse foi um pequeno resumo sobre como funciona o nosso robô Armageddon da categoria Featherweight, tanto quanto a parte elétrica quanto a parte mecânica. Caso você tenha curtido o vídeo, não deixe de se inscrever no nosso canal, curtir nossa página no Facebook, porque mensalmente a gente vai postar vídeos sobre nossos outros projetos. Muito obrigado!